Tô em Bilu. Fala aí. Minha mãe, hoje eu tô com vontade de dar uma saidinha. Eu posso sair, minha mãe? Eu posso sair? Ventilador. Primeiramente, eu vou levar aqui um ventinho nesse ventilador. A mais tarde eu vou cair na farra um pouco. Hoje eu acho que eu não vou demorar muito. Ai, que vento legal, meu Deus do céu. Minha Nossa Senhora, sabia que o negócio era tão bom, não. Que vento bom esse. Ai, meu Deus do céu, que agora me deu até alergia. Ai, que cocei minha boca, meu Deus. Ai, minha Nossa Senhora. Minha perna tá coçando demais.